Olá, o Estação Cultura está no ar e no programa de hoje falamos sobre a exposição do artista Zé Dineste, em cartaz na Galeria Bolsa de Arte. Fique por dentro das atrações do SESC para o Mês da Mulher e sobre o Bloco da Diversidade, que sai neste final de semana aqui na capital. Tem também um bate-papo com o diretor do filme e longa-metragem Jardim Europa, Mauro Batista Vedia. E começamos com música. Um duo veio da França para uma apresentação no Estúdio Clio. E nossa equipe acompanhou um concerto e conversou com os artistas. Confira. O trabalho de Aurélio Edler Copês e Heloísa Labume está associado à experimentação musical e vocal. Foi a primeira apresentação deles no país. Aurélio se formou em violão e se dedica à composição na Europa. E Heloísa, além de cantar, também é arpista. É um repertório que a gente trabalhou, digamos, em duas partes, e que tem uma certa relação, ainda que os estilos sejam, tem uma certa distância. Digamos, são estilos diferentes, mas o processo de composição dessas obras tem alguma coisa em comum. Acho que uma parte da música contemporânea que, afinal, é bem recebida, porque como é uma música que introduz coisas do cotidiano, risa, o público recepciona bem isso e se ri, entende, e é bastante bem recebido. Acho que pode ser uma maneira de entrar na música contemporânea. E entre as obras, a gente faz algumas improvisações em duo, que daí já entra muito mais no meu estilo, porque eu sou compositor também, daí entra mais no meu estilo de trabalho, no estilo de trabalho da Heloísa também, porque ela toca... Porque essas obras, ainda que a gente possa falar que é música contemporânea, essas obras são bastante antigas, são obras dos anos duas dos anos 60 e uma dos anos 70. Então já não é mais tão contemporâneo. Então a gente trabalha, digamos, nosso universo dentro dessa mistura grande que a gente está fazendo no concerto. Teatro musical, teatro instrumental, essa música mais cênica, e a música minimalista, que é uma música mais de repetição, de quase de transe. No início até era chamado também trance music. E não é só o gosto pela música contemporânea que ambos dividem. A criação dessa dupla faz muito tempo, porque a Heloísa, a gente tinha muita afinidade musical, porque a gente estudou no mesmo conservatório na Espanha, e ela estudava harpa e eu composição, e a gente, os dois, queríamos estudar. Gosto muito da obra do Jorge Aperguiz, e ela também, então a gente decidiu fazer um mestrado com ele na Suíça. A afinidade, na verdade, a primeira afinidade que teve foi uma afinidade muito maior que isso, porque a Heloísa agora é minha mulher. Então, a gente depois do conservatório, a gente deixou de ser amigos e começou a ser um casal. E agora, disso já faz 10 anos. Aurélio é compositor e escreveu uma peça para harpa e voz, que estreiei eu. E temos uma colaboração assim, mas também temos cada um seus projetos, não? Aurélio escreve para muitos intérpretes e ensemble, e eu hago outro trabalho também. Teatro e artes visuais estão entre as oficinas gratuitas oferecidas pelo projeto Sesc Mulher para o mês de março. E quem nos dá os detalhes sobre as atividades é Angelita Bento, ela que é do Sesc Centro. Tudo bem, Angelita? Tudo jóia, Nitinho. Muitas coisas acontecendo em março, pensando nesse tema mulher. Exatamente. Que vai rolar. Muitas coisas, até poderíamos trocar o nome para Maratona Sesc Mulher. Porque, como eu te comentei, nós iniciamos a programação no dia 8, Dia Internacional da Mulher, com o Dia de Amarelas na Redenção, que é um projeto que inicia às 16 horas no Circuito Central da Redenção, onde a gente faz uma intervenção com circo, artes cênicas e música para as mulheres e todo o sentimento feminino também dos homens nesse dia. Legal. Além disso, tem também oficinas, né? Sim, oficinas. No dia 9, na sequência, nós temos o lançamento da exposição Aquarelas em Latinhas, da Laura Castilhos, que é ilustradora e artista plástica.
E na sequência, no dia 10, aí inicia a oficina de aquarela com a Laura, das 14 às 17 horas, com entrada franca. Teatro, o que está previsto para esse mês? Exatamente. Temos a programação da Lilith, a nossa primeira mulher rebelde da mitologia, que vai apresentar do Teatro da Transcendência esse espetáculo, no dia 19, e a oficina de artes cênicas, 18 e 19, com a Camila Dil, do Teatro da Transcendência. Tem também música, né? Com a Adriana Defente. Muita música. A Adriana Defente faz um espetáculo que chama Onde Anda o Rock and Roll, né? Tem também Fossa Nova, né? Que é um espetáculo que vai acontecer de teatro lá no Sesc. E As Canções do Chuveiro, de Dani Howen. Exatamente, e os Toalhas. Exatamente. Como é que vocês montam uma programação como essa? Na verdade, essa programação para mulher, que foi feita com muito carinho, foi pautada na diversidade. Então, todas essas mulheres com muito carinho escolhidas, essas artistas, Adriana Defente trazendo uma releitura dos rocks clássicos aqui do Rio Grande do Sul, com toda a sua irreverência e graça. E a Dani Howen traz esse espetáculo, Os Toalhas, fazendo uma brincadeira com as músicas de chuveiro, de banheiro, que toda mulher, numa boa fossa, canta. A Dani, que era vocalista da banda Suco Elétrico. Exatamente. E no dia 31 também temos uma apresentação musical da Andriele Gauer, que é uma promissora cantora aqui da cena gaúcha, que encerra a programação no dia 31 de março, às 12 horas, com entrada franca. Legal, Angelita. Muito obrigado pela tua participação aqui. Lembrando, então, que as oficinas SESC, no mês da mulher, inscrições através do e-mail culturacentro@sesc-rs.com.br e maiores informações aí no site do SESC RS. O Estação Cultura vai para um breve intervalo. Está em cartaz no Cine Bancários o filme Jardim Europa, dirigido pelo cineasta Mauro Batista Vedia. Ele está em Porto Alegre divulgando a temporada do longa-metragem. Tudo bom, Mauro? Você é um uruguaio que já mora no Brasil há mais de 20 anos. Isso mesmo. Moro em São Paulo já há um tempão. E fez um filme que tem uma cara paulista, né? Muito. Eu trabalhei com os atores durante uns 10 meses, fiz um processo de criação longo, justamente com esse intuito de fazer um filme coral, mosaico, com personagens que fossem extremamente brasileiros e paulistas. Essa foi um pouco a ideia. Eu li, Mauro, que tu trabalhasse num processo assim, sem um roteiro pré-definido, 10 meses, 4 semanas para filmar. 4 semanas para filmar e antes 10 meses. O que surgiu nesses 10 meses que, na verdade, fez o esqueleto do filme? Exato. Né? Fiz todo um argumento, uma escaleta. Primeiro, eu trabalhava com cada ator, cada personagem, durante um mês e meio sozinho. Depois, eu fui juntando eles e criamos inúmeras cenas. E, no processo, a interpretação era criada junto com a dramaturgia. E alguns personagens tinham evoluções, iam mudando, literalmente. Aí, com essa escaleta assim, eu fui filmar. E filmei em ordem cronológica, uma escola muito inglesa, Mike Leake, Ken Loach foram umas referências. É um filme claramente social, político, mas com humor. E, obviamente, os atores não sabiam o que iam filmar. Né? Uhum. Então, todo dia, eles experimentavam um pouco as cenas enquanto os personagens experimentavam. Uhum. Algumas cenas já tinha ensaiado, outras não. O filme foi filmado em 2004, depois editado em 2005 e 2008, entre esse período de 2005 a 2008, e teve um processo de finalização. Né? Também nesse processo de edição e finalização, você foi retrabalhando esse roteiro? Foi. Eu acho que teve três momentos que são assim, essa gestação do filme, né, de 10 meses. Depois tem o momento da filmagem, o momento de criação, onde tem um momento que você joga um monte de coisas que às vezes são conscientes ou inconscientes. E a montagem é fundamental. É outro processo onde você refaz o filme inúmeras vezes. Tinha quase 30 horas de material, né? Uma coisa que eu achei interessante no Jardim Europa é o fato de que tu representas bem as classes sociais ali, né? Você tem aquela aristocracia decadente, que é os habitantes da própria casa, situada no Jardim Europa. Tem também a classe trabalhadora, que está ali representada pelo personagem do Marco Cesana. E ainda tem também uma classe média, mais intelectualizada e tal, mas que também está mais ou menos no mesmo barco, né? Exato.
É curioso também o fato de que teu filme está chegando agora para nós, né? Mas quando ele estreou em São Paulo, ele flagrou um momento bem específico lá, que estava acontecendo uma polêmica no Jardim Europa, né? É. Que era justamente esse embate de classes, porque eles queriam, parece que os moradores do Jardim Europa protestavam contra a presença do MIS, do Museu da Imagem e do Som, lá no Jardim Europa, que trazia uma gente, como é que eu li assim, diferenciada, né? Era um ônibus de excursão com crianças, adolescentes, que traziam barulho, movimentação nas ruas, normalmente pacatas. Como é que isso, o que, que isso acrescentou para o teu filme no fim? Olha, porque eu acho que o filme ficou super atual, né? Super. Levou público para... A gente teve uma média de público para... Teve quase 1.000 espectadores com uma cópia só. Então, levou muito público. E deu imprensa e eu acho que deu uma... Foi legal porque trouxe à luz essa coisa que eu tento colocar no filme, que é uma classe alta, uma elite paulista e brasileira que tem uma capacidade... Ela não consegue se comunicar com as outras classes, ela não tem noção. De como são as outras classes, ela vive num mundo, numa bolha particular, né? E caracterizada por uma improdutividade total. É uma coisa muito latina, não é nada anglo-saxã, quer dizer, quem tem dinheiro não trabalha, né? E com uma frase de São Paulo típica, quem trabalha não tem tempo para ganhar dinheiro. Essa típica frase de paulista, mas que eu acho que é fantástica. E o único cara que trabalha, que faz alguma coisa assim, é o cara que não tem muito intelecto, que é o Pampolini, não parece ter uma... Né? Uma conceituação. Então, um monte de gente que vive de uma forma meio parasitária e que eles têm uma rejeição a qualquer trabalho manual. E, inclusive, o próprio cara do sebo, né? O professor, que é classe média. E por que ele tem aquele Pampolini lá? Para organizar os livros. Exato. Quer dizer, como é que uma pessoa semi-analfabeta vai organizar uma livraria? É um absurdo total, né? Exato, tem um toque total de nonsense também no filme. Tem. E uma outra questão também que eu acho interessante, que tu faz uma crítica bem clara ao consumismo, né? Porque à medida que aquela mãe de família ali se embriaga, ela também se embriaga nas compras, né? Também. Parece que ela está bêbada nas compras, né? Exato, ela fica embriagada pelas vitrines. É, exato. Essa presença do consumo nessas cidades grandes é uma coisa global, mas em São Paulo é fortíssima, né? Então as pessoas se definem muito pelo consumo, né? E elas só falam disso. A filha mais velha é promoter, ela mal aparece, tem uma obsessão com o consumo. Eu não identifiquei a profissão dela, agora não, tu tá não, me revelando. Não. Eu achei que era... Eu criei uma promoter, as pessoas, e a crítica está vendo como uma, talvez uma garota de programa de luxo. De programa de luxo, exato. Acho que seria mais coerente, até porque ela sai com a bolsa toda maquiada, tu não sabe o que ela faz, né? Exato. Mas eu filmei na Oscar Freire, fui lá no estilo guerrilha, não pedi permissão para ninguém, e filmei naqueles quarteirões de luxo, né? Dar nome aos bois. Eu quis fazer um filme realmente dando um pouco nome aos bois, assim, sem ser panfletário, né? Mas mostrar essa riqueza. São Paulo é uma cidade extremamente múltipla, diversa e muito rica socialmente, né? Com personagens muito... Esse fenômeno do malufismo é uma coisa, e que antes era já no quadro, é uma coisa que eu acho fascinante. Mas que eu não via isso expresso nos filmes, né? Mauro, você falou que tem uma cópia somente do filme, né? Isso, e você está circulando pelas cidades, pelas capitais. Como é que você sente, então, essa presença do público em temporadas como agora de Porto Alegre? Né? Estilo anos 70, né? Estilo cinema autoral anos 70, estilo guerrilha. Foi uma estratégia que foi surgindo e eu preferia. A gente ficou lá em uma sala só e agora vamos ficar em uma sala só no Cine Bancários, mas com 3 horários, então a pessoa não pode ir no horário das 3, né? Das 3 vai no horário das 5, das 7. E acho que isso gera uma fidelidade maior entre o público, que sabe que lá no Cine Bancários vai estar o Jardim Europa durante X tempo, né? E, obviamente, ontem assisti na sessão junto com o público, foi muito interessante ver uma certa percepção diferente do filme em relação a São Paulo, por o filme ser tão paulista, ser muito próximo, lá criava um constrangimento um pouco maior. E até uma carga dramática maior e uma, talvez uma reflexão maior. Eu vi ontem, talvez, uma intuição, mas, de certa maneira, as pessoas rindo muito mais com as piadas, sabe? Para os gaúchos fica uma coisa mais, olha que excêntrico, que engraçado, mais leve, sabe? Uhum. Porque eles se veem lá, mas não se veem. Uhum. Né? Tem uma relação interessante com o Rio Grande do Sul, né? Que é Brasil, mas não é Brasil, entendeu? Mas para os paulistas fica uma coisa adorável, assim, uma recepção muito boa, mas um pouco mais... Mais solene, mais, e eu entendo, muito mais dizendo, não, deixa pensar minha vida, minha prima, meu parente, aqui já é um pouco mais indireta. Mauro, muito obrigado pela tua participação aqui no Estação Cultura. Obrigado a vocês. Obrigado, Jaque, por essa presença hoje aqui. Legal, obrigado. E agora, artes visuais. Artista carioca que reside em São Paulo, Zé de Neste, expõe pela primeira vez aqui em Porto Alegre. Ele apresenta pinturas e gravuras recentes na Galeria Bolsa de Arte.
filho de pais artistas e carioca de nascimento, hoje ele vive em São Paulo. Suas obras em pintura mesclam personagens que parecem estar em cenas diferentes. A mostra ainda apresenta 12 gravuras. Quando eu comecei, eu acho que eu tentei juntar os dois lados que eu gostava mais, assim, me atraíam mais, que é a pintura mais antiga dos clássicos, né? Eu gosto muito de Goya, Velázquez, Soutine, Degas, Picasso. E muito também dessa linguagem mais atual, mais contemporânea, desde o Warhol, do Duchamp com os Red Maids. Hoje em dia tem mais o Jeff Koons, Neil Rauch, né, que se alimentam dessas imagens que vêm da mídia, né? Então acho que foi meio um casamento desses dois lados, assim. Gosto muito de muita coisa que é feita hoje em dia. Acho que no Brasil também a gente vive um momento novo de liberdade para o artista, né? Se você for analisar a história da arte, ela já foi a serviço de muita coisa variada. Acho que no tempo dos homens da caverna era meio religioso, né? Dos egípcios, uma coisa sagrada, depois a serviço do rei, da igreja, né? Meio no lugar da fotografia, depois a fotografia meio que libertou isso, o artista ele ficou livre para criar e exprimir o que era de interesse dele, deu um controle para o artista, ele não ser tanto um ilustrador de uma ideia alheia, assim, né? Isso é interessante, assim. O próprio artista estudou as cores e fabricou a tinta que usou no seu trabalho. Essa primeira exposição com trabalhos todos feitos com tinta que eu produzi, tinta óleo. Então eu só usei, eu fiz uma pesquisa, alguns cursos, né, sobre pigmentos históricos, e eu uso só pigmento natural que vem da terra, né, dos minérios. E cheguei a fazer uma pesquisa, um estudo assim, bem profundo, ligando essa preocupação metafísica sobre como funciona o mundo e tal, sobre como funcionam as cores. Eu vejo o pigmento no microscópio e descobri que os pigmentos, as partículas, elas não têm cor, elas são transparentes, mas elas estão num formato que quando a luz bate nelas, a luz vibra de um jeito para o nosso olho e passa a informação da cor, mas na verdade a cor não existe lá, a cor volta por causa da luz, né? Então pintura, ela é uma manipulação de luz. E amanhã tem mais carnaval aqui em Porto Alegre. O Bloco da Diversidade faz a sua festa no centro da capital e a concentração começa às 14h na Ponte de Pedra, ali no Monumento dos Açorianos. Tudo bem? Que legal receber vocês aqui. Tudo bem? Você apresenta tudo o pessoal, bem? Por favor, quem é que está contigo por aqui, representando o Bloco da Diversidade. Fala próximo do microfone. Tá, bem. Meu nome é Júlia, essa é a Roberta, que canta, uma das tudo cantoras bem, do Bloco, e o Lídio, o mestre da bateria do Bloco. Que legal. E com esse tema, né, diversidade, pensando na diversidade, né, Roberta, em várias questões, né, a questão de gênero, a questão racial, a questão de classe política, social. Política, social, exatamente. O Bloco, na verdade, ele uniu todos os tipos de vontades. As pessoas, elas vão para lá para mostrar suas vontades, né, e mostrar o que elas querem que o nosso país, a partir de agora, seja. Eu acho que é isso, a gente está lá para mostrar a nossa cara, o negro está lá, tá o homossexual, tá o hétero, tá minha mãe, tá meus filhos, é assim, vai indo. É essa que é a ideia do Bloco. É bem legal que realmente a gente vê a diversidade assim, das suas mais diversas formas. Assim. Gente de vários lugares da cidade, de várias idades, a gente vê pessoas que são LGBT, né? Tanto homossexual como transexual a gente tem no Bloco, negros, crianças, idosos, assim, é bem variado, né? E as músicas, né? Como é que vocês pensaram? Porque tem muitas marchas de carnaval que hoje em dia a gente pode ver com um certo conteúdo de preconceito, né? Que na época, talvez, por exemplo, que na época talvez fossem transgressoras, né? Exato. Inclusive, o pessoal fez uma construção coletiva, que a ideia do Bloco é essa. Tudo é coletivo. Inclusive, agora abriu vários cantores, nós estamos com 6 cantores, né? De vários estilos, o pessoal da Cruzeiro está acompanhando junto. Então, a construção coletiva foi feita em cima de paródias, justamente mudando aquela visão da cabeça. Então, um exemplo aí. Um exemplo. É que é. Vale tudo, tá? Um exemplo. Vale tudo. Vale o que quiser.
vale o que vier, e também vale dançar homem com homem. Também, mulher com mulher, tudo vale. É isso aí. E a bateria, como é que vai estar nesse nosso Carnaval da Diversidade? Bom, a nossa bateria é formada por diversas diversidades, diversas comunidades, que, né, diversamente, é a comunidade. A gente está montando uma parte do Acuzeiro, uma parte da Maria da Conceição, que faz parte da Samba Puro, da Academia Samba Puro, e uma parte da Estado Maior da Restinga. Né? O pessoal vem, né, unimos várias comunidades para montar a nossa bateria. Aí tem meninos, tem meninas, mais o pessoal do centro também está, né, agregando na nossa bateria. Né? E cabe dizer também, nós estamos, para completar a diversidade, né, nós temos um argentino também tocando, e um francês, o Frank, lá, que está lá aprendendo muito nas nossas... Nós temos... Como é que é? Oficinas de percussão. O pessoal lá está treinando, está aprendendo, está tocando junto com a gente, fazer essa diversidade legal. Samba Puro, que é do mestre Papai, né, que já faleceu, enfim, né, isso, e que isso. Foi um cara que trouxe para o Carnaval de Porto Alegre uma partida bem específica, né, para os desfiles das escolas de samba. Mas o Bloco da Diversidade, ele tem uma concentração ali na Ponte de Pedra, né? E depois ele segue por onde? Então, ela está marcada às 16 horas, a concentração ali na Ponte de Pedra, e aí vai ficar até em torno das 18, 18 e pouquinho, e vai seguir ali por cima do viaduto da Borges e vai terminar logo ali do outro lado, no, na praça mesmo dos Açorianos, onde a festa continua ali até às 21 horas. Legal! Vão ser, além das músicas alteradas, como a Roberta deu o exemplo, as marchinhas do bloco, que falam da questão da diversidade, contra racismo, machismo, homofobia, também vão estar presentes. Muito obrigado pela participação de vocês aqui. Sucesso aí no desfile do Bloco da Diversidade. Eu posso fazer um convite? Claro. Que tu participe com a gente, se quiser participar. Eu tenho feito aí, olha, quem me acompanha no Facebook sabe que eu estou saindo do Carnaval de Porto Alegre direto. O pessoal de casa também. Traga seu isopor, sua cerveja. Mas tu sabe que eu ainda estou na dúvida, porque eu também fui convidado para desfilar amanhã no Carnaval de Escola de Samba de Guaíba. Tá? Olha e só. E aí, de repente, eu vou ver se consigo fazer as duas. De repente, dar uma passadinha para dar um oi pro pessoal, o pessoal vai gostar, vai ficar muito feliz. Não, vou aparecer com certeza. Obrigado pela participação. A gente agradece. O Estação Cultura fica por aqui, a gente se vê na próxima edição. Tchau e curto o Carnaval de Porto Alegre.